bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez eu tô aqui com o Léo. E, mano, a gente tá querendo fazer um negócio meio louco. Mas antes de mais nada, galera, eu quero lembrar que hoje é o dia da gente dormir aqui na casa, dentro de uma caixa, né, Léo? A gente tá enrolando pra ver se vai acontecer uma coisa, porque a gente sempre espera, porque, mano, se Amanda... Se a Amanda aparecer, mano, lascou. Então a gente espera um tempo. Se ela aparecer, a gente vaza daqui da casa, né? Porque a gente tá preparado, não tá com nada aqui pra estar gravando os vídeos da casa hoje. Então, a gente tá aqui esperando, né? Pra ver. A gente sempre espera, né, Léo? Sempre espera umas horinhas aí pra ver se não acontece nada demais. Daí se não acontece, a gente grava esse vídeo, porque, mano, é arriscado. E pode acontecer, né? Enfim, galera, antes de mais nada, eu quero lembrar que o episódio de Annabelle 1 e 2 tá aí na descrição, mano, confere que tá incrível, deu muito trabalho fazer, eu tô me esforçando muito com o canal, então, mano, a única coisa que eu quero de vocês é o apoio, né, o apoio mesmo de vocês, de coração, e é nóis, galera, de verdade. Enfim, hoje o que, que a gente vai fazer, Léo? Um ritual. Vamos fazer um ritual, mano. Fazer uma coisa que não deu. Meu Deus, hein. Nossa, hein. Aonde, qual banheiro a gente vai fazer isso aí? Meu, esse aqui é o... Ah, não, nem ferrando. Eu quero fazer naquele outro ali, tem um espelho gigante, velho. Verdade, mano. Tem um espelho gigante, galera. Enfim, a gente vai fazer um ritual pra chamar, como é, Blood Mary, velho. A mulher Maria Sangrenta. Exato. Nossa, cara. Fala que é só um espelho e chamar três vezes. Nunca fiz, galera. Nunca fiz isso. Vai ser a... Eu também não, eu tô com muito medo, velho. Eu já até pedi meu Uber pra ir embora. Você é louco, velho. Quero ver algum Uber chegar aqui 2 da manhã. As ideias. Enfim, galera, que esse horário nem passa mais Uber, mano. Ah, e olha que famosa caixa. E hoje saiu um vídeo eu dormindo aqui dentro, mano. Né? Vai sair, não sei quando. Olha, deixa eu já pegar as minhas coisas aqui pra não ficar aqui dentro. Porque a gente vai dormir lá fora hoje, né, Léo? Hoje é lá fora. E olha o que tá guardadinho aqui. Máscara do porco, rapaz. Deixou aí, desapareceu. Deixamos aqui, não mexeram em nada. Né? Por enquanto tá tranquilo. Enfim, galera. Tudo sem luz. Deixa eu fechar isso aqui, mano. Tá preparado, Léo? Mano, tem aquele ali e tem esse aqui. Esse aqui é maior, né, mano? É, então. Olha isso, velho. Nossa, mano. Mano, olha esse espelho, velho. É muito grande, velho. Enfim, galera, a gente vai fazer com isso aqui. Mano, uma ali pra mim, só pra mim, ele está tudo certo. Credo, mal medo, né? Não. Vamos fechar a porta ali, né? Só pra fechar aqui também, ó. Fechar aqui pra fazer o ritual, vamos fechar todas. Fecha todas as portas. Só lembrando, galera, essa daqui é uma porta secreta. Vocês só vão saber se vocês assistirem o vídeo da Annabelle o que tem aqui dentro. E não é o que vocês imaginam. Na verdade, nem eu imagino. Mano. Tá preparado? O quê? Tá preparado? Nem um pouco, deixa eu fechar isso aqui, velho. Não tô, não. Nossa, aí, aqui já tem. Tá fechado. Sem luz na casa. Sem luz. Tenso. Vamos lá, galera. Mano, tô em choque, velho. Léo, tem que olhar fixamente pro espelho. Mano, acho que é melhor tirar o flash, mas aí acho que a galera... Mano, não vai conseguir ver. Mano, tô com medo, cara. Tô com medo. Mano. Dá aquele choque, vai, né? Dá ruim, velho. Eu nunca fiz isso. Enfim, galera. Vamos lá, a gente chora junto, velho. Blood Mary 3 vezes. Ai, tô em choque, velho. Vai, 3, 2, 1 e... Blood Mary, Blood Mary, Blood Mary. Deu nada. Vamos. Tu viu? Que droga, velho. Mas não, tô filmando tudo. De novo? 3, 2, 1 e... Blood Mary, Blood Mary, Blood Mary. Caraca. Oh, yes.
que merda foi essa? Que merda foi essa? Foi você que chutou, mano. Você chutou. Chutou. Não foi? Você tá falando sério? Me grava. Nossa, você é louco. Você jura? Não chutou. Claro, mano. Por que eu vou zoar com esse negócio? Eu nunca fiz, mano. Por que eu vou ficar zoando? Mano. Tô em choque agora, velho. Ai, cara. Deu até arrepio. Nossa. Não acredito, velho. Foi você. Não foi, mano. Eu juro que não fui eu. Eu também juro. Não fui eu. Você tá falando sério? Claro. Pra que eu vou zoar, mano? Já não tava nem querendo fazer isso. Nossa, mano. Mano, meu, que merda, velho. Nossa. Só um vocês atrás da mata. Quê? Não, um vocês atrás da mata. Dá pra ver no vídeo? Parece não, que... nem com o zoom, mano. Que merda é essa, mano? O que, que foi isso, velho? Porta. Bateu. Eu vou... Mano, na hora que a gente falou três vezes, eu ouvi o barulhinho assim, ó. Da trinca, velho. Dá até um arrepio, né, mano? Eu ouvi o barulho da trinca, juro por tudo, mano. Não quero nem entrar lá de novo, não. Quê? Não quero entrar lá de novo, mano. Mano, faz o seguinte, deixa isso aqui. Porque a gente vai ter que usar pra gravar o vídeo ali, mano. O foda é que a gente vai ter que ir lá, mano. Vamos ter que gravar. Galera, só quero lembrar que hoje vamos ter... Para, vídeo que eu e o Léo dormimos aqui do lado de fora da casa, dentro de uma caixa, velho. Dentro de uma caixa tem vídeo da casa também de terror. Muito top. A gente viu finalmente o rosto da Amanda, né? E a gente ficou espantado com o que a gente viu. Eu nunca imaginei, mano, daquele jeito. A gente ficou espantado, mano. E os vídeos estão muito top, galera. Muito top. Tem a Anabelle. Anabelle, putz. Sem comentários, mas mano, que mano, merda foi essa, né? Nunca mais a gente faz esse negócio, mano. Não mesmo, velho. Você quer ir ali, mano? Nossa, tô olhando aqui na foto. Pra ver se eu não vejo nada, sabe? Nada? Nada. Tô indo devagarzinho. Mano, na moral, não vem não, nem ferrando. Sai fora, velho. Meu Deus, galera. Que merda foi essa, mano? Galera, eu vou terminar aqui que o Léo tem um vídeo, mano, muito difícil pra gravar. Uhum. São nem 11 horas ainda, né, mano? Que a gente tem que esperar pra começar a gravar pelo menos até a meia-noite e pouca, né? Que a gente vai esperar. Porque senão, mano, eu tenho muito medo de acontecer alguma coisa, de dar alguma merda. Mas, enfim, galera. Eu espero que vocês... gostaram desse ritual, é Maria Sangrenta, né, a gente falou em inglês, né, Blood Mary, que é a maioria das vezes eu vi, galera, que muitas pessoas tentaram chamar em português, né, Maria Sangrenta, porém não deu nada. E eu falei pro Léo, mano, vamos fazer em inglês, aí, vamos fazer o original, que é Blood Mary, mano. Nossa, Blood Mary, três vezes, mano. Você não sabe o que é isso? Às vezes é coisa que acontece já na casa, mano, e foi coincidência, né. Mano, mas foi depois que a gente falou. As 12 vezes, né, mano? Foi, mano. Nossa, credo, mano. Nossa, aí, que negócio. Nossa. Enfim, galera. Tô zoado já. Eu também, mano. Tô muito estranho, velho. Credo. Nossa, tô arrepiadaço o corpo inteiro, mano. Só quero ir embora, mano. Nossa. Mas não adianta, a gente vai dormir aí, velho. Fazendo. Galera, tô morrendo de medo, velho. Na moral. Enfim, galera, acho que eu vou terminar esse vídeo por aqui. Acho não, vou terminar, porque, mano, eu e o Léo tá tranquilo por enquanto, mano. Fora que a gente foi brincar com essa merda logo hoje que a gente vai dormir aqui, mano. Os caras é burro. Agora, mano. Os caras é retardado, né, mano? É o Nord embora, né, mano? É que a gente tá aqui, galera, pra ser sincero, desde as 10h. 10 horas, eu acho. Não, é. A Lara foi embora 10h15, mano. Ah, então desde as 10h30, por aí. Ó, só vai ter um liga, a gente vai se ferrar tanto que a lua nem tá mais aparecendo. Verdade. Que vai chover, hein, mano? Vai. Tava serenando? Enfim, galera, espero que vocês gostaram. Lembrando que a Anabelle tá aí na descrição pra vocês verem. Comenta lá se vocês querem participar do Italo Responde. Léo também tem canal, confere aí. Basicamente isso, um abraço, hein? Falou. Valeu.